Você sempre fala, meu indiano é assim, minha brasileira é assim, minha namorada é assim, meu namorado é assim. Ele é velho, ele é novinho, ele tá mentindo, ele tá me enganando. Tantas coisas sempre você me mandando. Tudo bem, mas vídeo de Rose, que eu vou contar uma história, um casal, um amor verdade. Isso é amor verdade, você vai ver como que é. Vocês falam que não, todos indianos safados, sem vergonha, vagabunda, qualquer coisa você está dizendo. Tudo bem, você tem razão, porque você já sofreu com ele. Tudo bem, mas não tem assim todos de pessoa. Quando é amor verdade, depois não tem problema de idade, não tem problema de filho, não tem problema de religião, não tem problema de país. Porque essa história realmente é um amor verdade. Como que eu conheci elas, tá bom? Então assista essa toda história, diga muito mais seu amor no comentário, compartilha essa história para todos de mulheres que já namorou com indiano, mas não foi dar certo. Você tem que aprender com eles, como que eles namoram. Mesma coisa que você namora, ele também já fez. Como que foi dar certo? Eu vou contar pouco a história como que eu conheci ela. Então, história é muito mais melhor, feliz. Ontem ela postou um vídeo, ela começou o primeiro canal, primeiro vídeo no canal dela, que chama Índia Brasil para Mundo. Você pode escrever o canal dela também. O nome dela é Salete, o indiano nome dele é Gaurav Sharma. Tá bom? Eu vou falar porque ele é qual casta, religião, eu vou contar tudo. Vai ajudar você para tirar suas dúvidas também. Tá, ou você sempre está dizendo que meu indiano é outra religião, família dele não permite, ele é qualquer casta, que não dar certo. Mas o que ele fez que foi tudo certo? Você tem que entender isso. Eu conheci pouco a história. Eu tô muito mais choque com ouvir a história dela, que muito tempo. Nossa, já foi 10 anos esse relacionamento, entendendo? Então isso não é uma coisa fácil, isso é uma coisa maravilhosa. Você namora 1 ano, 2 anos, 3 anos, acabou. Acabou significa o quê? Que seu amor não foi certo. Então, agora eu vou contar a história verdade, um amor verdade, que você sempre procurando, mas não dar certo. Aprender com eles, seguir a vida deles, eles vai gravar mais vídeos no canal deles, vai ajudar eles também, porque a pessoa é maravilhosa, a pessoa é muito mais simpática, um casal maravilhoso como que eu conheci. Ela mandou mensagem, eu conheci ela muito tempo, acho que já foi 2 anos, com uma minha seguidores, que ela mandou mensagem, chama Cris. Ela mandou mensagem no WhatsApp que John, eu tenho uma amiga brasileira que ela casou com uma indiano. Você tem que contar a história dela. Muito tempo que ela falou, mas eu não consigo contar porque eu tenho WhatsApp dela, mas eu nunca conversei, eu não contei a história dela. Mas quando agora ela começou um canal, eu pensei que eu tenho que ajudar ela. Eu tenho que contar a história dela como que eu conheci agora. Ela conversa comigo, mandou muita coisa, que como que a gente pode trabalhar, como que a gente pode comprar qualquer coisa na Índia. Ela mandou mensagem, consulta comigo, eu expliquei todas as coisas para ela como que funciona. Acho que vai ajudar nós duas. Então, agora vou começar a história dela. A história é maravilhosa, tem que deixar muito mais seu like. O nome dela é Salete, uma brasileira, tá bom? Uma indiana que chama Gaurav Sharma, tá bom? Eu vou colocar aqui foto também, tá, você vai ver, depois você pode assistir vídeo dela no canal dela também, tá? Então, ele como que conhece uma distância, né? Como que a gente conhece pelo redes sociais. Maria demais pessoa conhece com Facebook, porque WhatsApp ninguém pode pegar, não é fácil, mas no Facebook, no Instagram é muito fácil. O site de relacionamento que a pessoa procura está bem fácil. Então como que a pessoa conhece? Assim, tu não conhece nem que Salete, quem é Salete, assim ninguém conhece. Mas
quando a pessoa entra no grupo, no Facebook tem muito grupo de relacionamento, brasileiras muito mais participam nesse grupo para encontrar um relacionamento sério. Então foi assim também, ele conheceu com um grupo de relacionamento no Facebook. Depois, como que foi? Ele começou a conversar. Tipo que eu sempre tá dizendo nos vídeos, assim que ele também começou a conversar, como que você conversa com indiano, mas no seu caso não foi certo. No caso dela foi certo. Como que foi? Vou falar essa história. Então, esse momento quando ela conheci foi 12.012 anos, tá bom? Muito tempo, 8 anos já. Dia ela falou que 26 de novembro de 2012, muito tempo, tá certo? Muito tempo que ele conheci pelo Facebook, começou a conversa, depois pedido WhatsApp, depois começou a conversar pelo WhatsApp. Então, depois foi tudo certo, maravilhosa, não foi problema nada. Todo mundo tem pessoa ciumenta, briga, namora, qualquer coisa fazendo. Então isso é coisa normal, todo mundo fez. Mas quando pessoa, ele é verdadeiro, então você nunca vai sofrer. Se ele é verdadeiro, ele aceitou você, então acho que nunca vai problema. Mas você tem que entender. Agora, que eu tô sempre digo nos vídeos, que se você é mais idade, se você tem mais crianças, ou você quer namorar um novinho aqui na Índia, tu vai nunca vai dar certo, muito difícil. Não é que não pode, pode sim, mas é pouco mais difícil. Se ele é cara novo, tá bom? Que você pegar 24 anos, 25 anos, 26 anos, essa idade, ou você tem mais 40 anos, 45 anos, essa idade você está procurando um relacionamento na Índia, então vai muito mais difícil para você. Ele vai enganar ainda que eu conheço muito mulher, fica apaixonada por ele, porque já foi muito tempo conversando, ela também não tem outra opção, porque quando ela conhece primeira vez, fica apaixonada, agora para ela não é importante nada. Não faz isso, isso é uma coisa loucura, uma coisa boba. Você vai sofrer um dia, depois você vai muito mais tristeza. Então, depois, como que foi a conversa? Primeiro, quando ele mandou mensagem, foi demoro, né? Pessoa fica demora a responder que, nossa, quem é essa pessoa que me entrou no meu PV, que eu não conheço, porque nome diferente, cara diferente, país diferente, língua que ele está mandando, porque muita pessoa não sabe falar português também, tô mandando língua inglês. Então, como que foi no história dela também, que ele mandou, mas ele ou ela não respondeu, demorou dois, três dias que respondeu, depois passou no WhatsApp. Depois de 5 anos conversa, ele tirou para visitar, ele quer visitar para ela, para conhecer ela pessoalmente, no 2017, essa anos que ele, o indiano, quero conhecer ela, ele colocou para nova dele, para visitar, para conhecer ela no pessoalmente, mas o visitor não aceitou, embaixador Índia não aceitou o visitor dele. Não é fácil, eu sempre falo para vocês só querendo fazer assim, né, que você convite ele que vem para cá, mora comigo. Então não é fácil, nunca vai aceitar assim, tá bom? Sem convite, você vai convite indianos, nunca vai aceitar. Por quê? Porque o governo, o embaixador de embaixada, ele sabe tudo. Que ele vai visitar, vai para quem? Para namora, para tem namorada, para embora outras de países. Que depois ele nunca vai querer voltar. Por isso que a pessoa não aceita. Então você tem que entender. Mas se você é brasileira, você conhece ele aceitou você para amor, para casamento, então você tem que visitar, conhecer ele mais fácil do que ele vai conhecer você. Porque primeira coisa, indianos tem que mostrar muito mais documentário, ele tem que pagar muito mais dinheiro, mostrar muito mais dinheiro no banco, então vai pouco difícil, vai complicado, vai rejeitar sempre, não vai aceitar visitar. Mas para você é mulher, no meu país, para você é tudo livre, você pode
entrar aqui muito mais fácil, com barata também. Então, ele não conseguiu visitar no Brasil para conhecer ela depois de próximos anos, um ano de depois que ela tirou visto, ela tirou passagem para conhecer ele pessoalmente na Índia. Depois de um ano, depois de 17 anos que ela entrou na Índia para conhecer ele na Índia pessoalmente. Primeiro dia como que foi no aeroporto, ela colocou vídeo, você pode assistir, eu gostei de ver isso. Esse momento não é muito mais fácil, porque muitos anos quando você conhece, né, uma pessoa pela internet, conversa, um, dois, três anos você está esperando, então isso é um momento maravilhoso, um amor verdadeiro, tá bom? Então foi assim também. Depois, quando ela entrou aqui, depois de outros anos que nós duas foi casar na Índia com hindu religião, com coisas de Índia, que ele casou. Ele não é muçulmano, não é sikh, não é cristão, ele é hindu religião, tá bom? Tem que várias deuses, várias culturas, que mulher usa sari, usa cor na testa, usa tantas coisas que eu já gravei, tudo de cultura, você pode assistir vídeo no meu canal. Então, depois ele casou, foi maravilhosa, a família aceitou, não foi problema nada. Então assim é, galera, se amor é verdade, ele é verdade, ele é respeitadora, então nunca vai problema. Você está dizendo que tudo ainda não é assim, todos são safados, que querendo enganar, você deixou ele enganar você. Ele não quer, mas você deixou. Você não conversou assim, você não quer visitar ele, você não quer ele mesmo, você só quer chamar ele e vem morar comigo. Não, assim ele nunca vai deixar a família dele para morar, tá bom? Não é fácil, porque todo mundo tem trabalho, todo mundo tem vida, a família mora juntos. Você tem razão, você tá bem trabalha, mas se você tem mais idade, você tá procurando um amor, ou se você é novinha, tá bem, melhor lugar é que você tem que conhecer ele pessoalmente. Ele vai sempre verdadeiro com você, não é tudo pessoal ruim. Como que eu conheci com cara dessa indiano, também é ótimo, acho que pessoa boa, simpática, porque como que é a casta dele, é sarma, né? Uma bonita, eu já gravei casta como que é fansunia, uma casta muito mais, você fala sobre Dalit, muito mais pobre, né? Então essa casta não é Dalit, tá bom? Isso é outra casta, eu já gravei vídeo, você pode assistir. Então, galera, depois ele casou, depois ele arrumou, mudou tudo vida, visitou, entra no Brasil. Morou 3 anos ainda no Brasil, ele trabalhando, fazendo qualquer coisa, mas agora ele quer um plano para retornar, para vir morar na Índia. Ele vai querer visitar a Índia para conhecer sogra, sogro, vai morar juntos com família, vai arrumar um trabalho, qualquer coisa, vai morar na Índia. Então agora você está vendo quantas mulheres, uma Bárbara, Letícia, Gabriela, depois agora é Salete. Tem outras também que eu conheço, mas elas ainda não contam a história, eu também não conheço, mas eu conheço como Instagram delas e eu tenho muitas histórias ainda para gravar para você. Entendendo? Então isso é, galera, foi a história maravilhosa, né? Que ele conheci 8 anos, antes de 8 anos, pelo Facebook de grupo, começou a conversar, foi demorou, depois aceitou, depois passou o WhatsApp para conversa, depois quando foi tudo certo, conversando, que eu amo, qualquer coisa, depois ele primeiro, indiano que foi, quero visitar ela, mas o visitor não aceitou qualquer problema, mas depois ela visitou ele, foi tudo plano, foi casamento na Índia, depois ele visitou para Brasil morar, maravilhoso. Depois agora você vai assistir tantos vídeos que ele vai colocar no como que foi a experiência dele, vida dele, qualquer problema foi com família, como que a família aceitou, tantas coisas como que foi casamento, qualquer precisa de documentária, qualquer coisa eu estou já ensinando você também. Ele também vai qualquer coisa, vai postar no canal dela, tem que assistir, inscreva no canal dela também, vai ajudar elas também, vai, você vai aprender a vida dela também, vai conhecer muita coisa com elas também.
Então, eu tô falando para você sempre, não para de namorar, tem que namorar e encontrar uma rapaz certo, verdadeiro. Se você não quer enganar, tem que assistir minhas dicas. Dicas vai ajudar com sofrer. Porque você já conversou um ano, você não conseguiu como vai dar certo, assista vídeo. Qualquer coisa, todos de tipo de coisa eu já gravei. Como que ainda não trata, como que ainda não engana, quando, qual momento ele ama, como que ele quer você verdade. Tantas coisas que eu já falei. Quando essa coisa está combinando com sua história, então você tem que entender agora, você tem que deixar ele agora. Porque eu conheci muitos indianos já casou, conversando com brasileiro também, ela também gosta de conversa. Para quê? Vida deles, deixa a vida dele. Ela tem agora, ele tem agora a esposa. Você tá fica conversando com ele, passa tempo com ele. Então você tá querendo dizer isso, que você quer que ele me use. Então ele tá usando, ele tem esposa, ele deitado com ela, chamando vídeo para você. Ontem chegou essa história, por isso dizendo. Então isso é uma coisa muito mais loucura. Você tem cabeça, você pode usar. Você está perguntando comigo que, John, eu tenho uma indiana que ele agora casou, ele não quer me bloquear. Para que ele vai bloquear? Ele está querendo você usar. Ele tem agora duas mulheres que ele está jogando, uma na cama com a indiana, uma com você. Então você está querendo que me use. Você tem que bloquear, usa a sua cabeça. Deixa seguir a vida deles que vai melhor. Tá bom? Então assim é, galera, você tem que usar um pouco sua cabeça. Sua coração é maravilhosa, tudo certo, mas não fica mais rápido apaixonado a ninguém. Todo caso não é errado, muito caso é maravilhoso, como que foi a história de Salete com Goro. Tá bom? Obrigado, deixa muito mais like nesse vídeo, compartilha essa história como que contei. Eu conheci pouco coisa que ela lhe falou. Eu estou ajudando ela também para trabalhar aqui, para qualquer coisa que ela perguntou, eu sempre dá consulta, tá bom? Obrigado mais uma vez. Se você gostou dessa história, diga no comentário que você já conhece elas. Eu conheci elas já há um ano, dois anos já foi, mas agora que eu contei essa história, tá bom? Obrigado mais uma vez, fica feliz, inscreva meu canal, tem que inscrever o canal dela também, vai ajuda, tá bom? Obrigado.